Não sei se não vai queimar a câmera ali, porque o rapaz é bem feio. Mas acabei com a vida do cara. Tudo que ele tinha de certeza na vida que ele ia ser modelo. Tá. É. Tá aí, ó. Tá ficando top o troço. Mais uma etapa concluída. Quase concluída. Prontinho. Telhado.